Aí já tá ao vivo. Maravilha. Vamos ver quem é que vai entrar. Vamos lá. É sempre bom esperar um pouquinho porque o pessoal recebe o comunicado. Vamos lá, não vou nem começar a falar nada agora. Ei, Laiá, hein? Quem vai ser o primeiro sorteado? Vamos ver, irmão. Quem vai ser o primeiro sorteado? Vou até aproximar aqui, pronto. Aí, ó, pronto. Maravilha! Três Show de bola! pessoas, cinco Sei. pessoas, bacana, vai aumentando. Maravilha, galerinha! Pessoal, boa noite. Hoje eu estou aqui novamente. Olha lá, Alexandre Nunes, esse aí é bacana, serve. Alexandre! Vamos lá. Hoje eu estou aqui novamente em Brasília e hoje eu não tirei foto e nem publiquei no Instagram nem nada. Eu estou aqui hoje do lado do Walter Santos, tá? Olha para esse negócio aqui, tá, Walter? Beleza. Pro Walter Santos, o Walter Santos aqui de Brasília. Esse cara foi o primeiro cara que criou um canal no YouTube dando dicas para locadores de brinquedo. Esse cara foi o primeiro cara no Brasil que criou os grupos de WhatsApp, né, no Brasil. E eu tive a oportunidade de também, depois de muito tempo, né, tive acesso ao telefone dele, entrei em contato com ele. Foi onde eu fiz um vídeo muito antigo meu falando de parceria. E eu falava do Walter Santos naquela época, tá? Então, assim, para vocês que estão chegando. Olha lá, a Rose. Para vocês que estão chegando agora, em outros vídeos eu já falei isso. O Walter Santos foi o primeiro cara com conteúdo na internet, né, com o YouTube, né? Isso. Primeiro cara. O segundo cara que eu me recordo foi o Leonardo de Belo Horizonte. Verdade. E o terceiro cara foi eu. Então a gente tava jantando agora há pouco. Aí eu falei, eu peguei o rabo do negócio e fui na onda e fui junto com eles, né? E a gente começou nessa aí, tá? Então vamos lá, bacana, show de bola, 17 pessoas na live agora. Deixa eu fazer uma pergunta para você que está assistindo aí. Você já conhecia o Walter, sim ou não? Responde aí todo mundo, por favor. Sim ou não? Quem conhecia? Olha lá, ó. João Hirt, eu acho que é lá do sul, né? Vocês não são os dois mestres, ó. Tá vendo? Obrigado, José carinho. Roberto. José Roberto de Interlagos, né, Roberto? Isso, vamos lá. Olha lá, ó. Vinícius Santiago, não. Esse era o cara, viu, Vinícius? Alegria de criança, locações e eventos, o problema é aqui? Vamos lá. Eduardo Vial, não. Paulo Facim, não. Beleza, olha lá. Marcelo Andrigueto, se não me engano, Marcelo Andrigueto é de, acho que de Curitiba. Se não me engano, é de Curitiba. Olha lá. Éder de Palotina, Paraná. Boa noite. Maris, 2906, sim. Elisângela Costa, oi. Boa noite. Bacana. Bacana. Legal. Acompanho o trabalho do Walter. Olha lá. Acompanho o seu trabalho e do Walter. Aprendo muito com vocês, Oh, Tatiane que Amaro. legal, Tá gente. vendo? Eu tava falando pro Walter na hora que a gente tava jantando. Eu falei, cara, esse negócio de vídeo é uma coisa interessante porque a gente grava um vídeo, a gente coloca lá e o negócio é eterno, né? Verdade, Então, verdade. enquanto a pessoa não tomar a. Deixa eu virar assim para melhorar o ângulo dele. Enquanto a pessoa não tomar a decisão de cancelar o canal, tirar tudo, ele fica lá, pode passar o tempo que for, as pessoas vão atrás, vão Sim. procurar e vão achar. Isso é muito bacana. Verdade. Hoje eu tô fazendo essa live para o quê? Eu falei assim, Walter. Já fui em Minas, já fiz live com o Leonardo, já conversei já com algumas pessoas, né? Tive a oportunidade de pegar até mesmo o seguidor do Felipe Biani, também lá de Pampulha. Ele me recebeu na casa dele. Contei a história pro Walter. Me recebeu na casa dele e depois eu fiz um vídeo falando tudo isso. Hoje eu vou dar a oportunidade do Walter, tá? Dar algumas dicas, principalmente para quem está iniciando em aluguel de brinquedo. Eu não vou falar que tipo de dica que é, porque eu vou deixar a critério dele, tá? Tá Porque aí a bom. gente tem que respeitar o argumento, né, e a experiência de anos que ele já tem no mercado, tá bom? Então, Walter, obrigado, cara, por você me receber. Obrigado por você me levar para conhecer um pouquinho de Brasília, tá? E é isso aí, a forma que eu tenho para te agradecer é também dando espaço para você falar para essas pessoas que. Se hoje elas se espelham em mim, foi porque eu me espelhei em você, foi porque eu me espelhei no meu lado, né? Então, graças a você, graças ao YouTube, hoje a gente tá aqui, ó, Verdade, né? verdade. Monteiro, uma satisfação, muito obrigado. É uma Opa. alegria de estar com você, os teus seguidores também, né? Muito bom poder ter a oportunidade de estar no teu canal e estar falando com essa galera aí. Boa. E fico alegre em saber que, assim, tudo começou assim, minha iniciativa, né? Que eu fui uma certa inspiração para vocês, eu acredito, O né? percursor de tudo. Tá? E, assim, é legal saber que o Monteiro também foi uma das pessoas. É um fenômeno, né? Assim, Claro. tanto que, assim, é uma alegria poder estar aqui com ele. E a gente já conversou tanto
falando sobre aluguel de brinquedos, cara, que assim, é um cara que tem muito conteúdo, uma pessoa que tem contribuído muito com os locadores do Brasil, né? E é uma inspiração para mim, uma inspiração para você, e que eu posso dizer que eu estou muito feliz por estar com você e também com teus seguidores aí, podendo contribuir com vocês, né? Okay. Eu acho que é uma troca, né, Monteiro? Sim, eu acho que hoje a gente fez uma troca aqui. Eu aprendi muito com você, também. A gente vai se aprendendo, troca, né? Cara, vai ser, foi muito legal. E é isso, né? O Monteiro perguntou para mim, Walter, eu quero que você dê 3 dicas aí para quem está iniciando o negócio. Cara, eu acho que aquele negócio, né, Monteiro? Eu acho que a melhor coisa, assim, a principal coisa para quem está iniciando, primeiro é conhecer o mercado. Não vai comprar nada antes de você, né, conhecer o mercado, mano. Não vai entrar nessa, não. Assim, oh, cara, eu quero entrar e tal. E eu acho legal que muita gente já começa a pesquisar. Está no caminho certo. Pesquisa, vê se é isso que você quer, né? Dá uma olha, analisa. Teu trabalho é árduo. É, não é fácil, viu, galera? Segunda coisa, eu vou até falar mais do que 3, tá? Vai, posso, tá à vontade, tá liberado. Decidi, olhei aí, dei uma olhada nos vídeos do Monteiro, porque, cara, esse cara tem muito conteúdo. Tem vídeo, conteúdo, você também. Você também tem. Caraca, mano. Né? Dá uma olhada lá. Então, já, é isso que eu quero. Ok. Depois, você procura uma empresa perto, para comprar perto da sua região, da sua cidade. Pelo amor de Deus, tu mora na Paraíba, não vai comprar brinquedo em São Paulo, não, pô. Tu vai se arrebentar, cara. Não é mais longe, tu vai pagar um frete, filho da mãe, né? Então, Walter, como que eu faço, cara, para encontrar uma empresa perto da minha residência? YouTube, meu Deus, YouTube. Pesquisa, cara, no YouTube. Onde, né, empresa mais perto. Então, pô, tu tá lá em Paraíba, né? Sei lá, em João Pessoa, compra por ali mesmo. Tem uns camaradas lá em João Pessoa, tem empresa em Recife, é mais perto. Sim. Até mesmo você vai começar. Do frete. Já pessoas vai alugar uma cama elástica, vai comprar uma cama elástica em São Paulo, tu vai pagar uma fortuna de frete. Né? E o que acontece? É muito mais fácil você criar um elo com um fabricante aí perto da sua região, do seu estado, né? Do que você fazer um elo aqui em São Paulo, tá entendendo? Você começa a comprar, é importante, olha outra coisa aí legal, comprar sempre na mesma empresa. Certo. Porque você vai criando um elo, uma amizade com o dono da empresa. Bacana. Cara, legal. Aí tu vai criando aquilo. Essa eu tô aprendendo com ele. Entendeu? Tu vai criando ali. Boa. O cara. Então, cara, você começa, você compra uma cama, um brinquedo com aquele cara, você pagou, aí o cara já vai falar, olha, ele pagou direitinho, eu vou te vender agora, é 2 brinquedos. E você vai aumentando o teu crédito. De repente, seu crédito ali era 2.000. Você comprou uma cama elástica, deu para comprar uma cama elástica e talvez uma máquina de algodão doce. Da próxima vez, seu crédito vai aumentar para 3 mil. Boa. Pô, tu, entendeu? Vai aumentando. Boa. Porque vai criando um elo. O cara pagou direitinho. Então é isso aí. Legal. Vamos. Então é o seguinte. Essa então, é uma dica. Uma dica. Compre, né? Primeira coisa, pesquisar. Essa é a segunda dica. Isso. Segunda coisa, compre próximo da sua. Do seu estado, da sua cidade. Deixa eu falar aqui, ó. Cláudio Mancini, esse cara aqui, ó, Cláudio Mancini, foi o primeiro locador de brinquedos de verdade que eu conheci. Ele é de Poá, que feste brinquedos. E ele que ajudou muito a Rose e eu. E até hoje, de vez em quando, ele troca muita ideia com a Rose lá, em alguns pontos lá. Parabéns. Bacana, tá? É isso, gente. A gente não consegue crescer sozinho. Eu fico vendo. A gente participa de grupos, né, de locadores de brinquedos, e todo dia esses caras criam uma coisa nova, Monteiro. Os caras são. Nós somos pilhados. Nós, o que é o. Os caras não, nós. Somos demais, né, mano? Todo dia a gente cria alguma coisa muito bacana. Não, é umas coisas malucas mesmo. O cara, entendeu? A gente tava conversando, o cara fez uma caixa pra guardar as camas elásticas. Ah, mas faz antigo já, pô. Já faz tempo, né? Já. Não, mas tem muita dica legal. Isso aí foi em 2012, sim, cara. Sim, cara, depois de lá. Mas o que eu acho legal é que a gente tá sempre criando alguma coisa. Tá sempre renovando. Renovando, né? Muito legal. Renovando. Então, outra coisa, Monteiro, o cara já pesquisou. Não, ele já decidiu, eu quero montar uma empresa de brinquedos. Voltando àquele papo, né? Certo. Pesquisou na internet, encontrou uma empresa perto da casa dele, né? Certo. Pra comprar um fabricante. Beleza. E eu gosto de brinquedos, Walter. E agora? Que brinquedo eu vou comprar? Gente, o brinquedo número 1 que aluga todo final de semana, que você não vai deixar esse brinquedo
guardado lá na plateleira. Opa! Opa! Peraí. É ao vivo. Pronto, é ao vivo. É ao vivo. É ao vivo. O homem tá segurando a mão aqui, a mão já tá ficando. Já tá tremendo. Vai. Tá cansado, quer ajuda? Não, não, tranquilo, vai lá. Não tem tripé aqui não, mano. O tripé é a mão. É a mão, então é normal. Então é o seguinte, a primeira é a que aluga mesmo, que toda empresa de brinquedos tem que ter, a cama elástica. Certo. Cama elástica. Certo. Aí você vai perguntar pra mim, que tamanho, Walter? A média, meu irmão, a média cabe em qualquer lugarzinho. Não vai comprar cama elástica pequena, pelo amor de Deus, porque aquela caminha é ruim pra alugar pra caramba. É a média, gente. Aluga, compra cama elástica média. Essa não fica... Cabe no lugar com muito espaço e com pouco espaço. Exatamente. Então, beleza? Segundo brinquedinho, que aluga pra caramba, né? Piscina com bolinha. Isso. Aluga... Walter, então é o segundo brinquedinho. E o terceiro? Monteiro, qual é o terceiro que é melhor? Eu tava pensando aqui. É um pula-pula ou a máquina de algodão doce? O que você acha? Ah, não. Na minha opinião, seria a máquina de algodão doce. Você, né, consegue dar uma variada. É, legal. Então são os três aí, né, Monteiro? Isso. Cama elástica média. A cama elástica média. Voltando aqui, né? A iluminação deu uma coisa que eu dei uma assustada aqui. Piscina com bolinha. E a máquina de algodão doce. É isso aí. Já dá pra começar. Para todo mundo, assim, hoje eu, quando, essa semana, né, essa semana eu peguei um Uber aqui em Brasília e o cara falou assim, pô, eu já pensei em uma vez trabalhar com aluguel de brinquedo, mas eu queria entrar com muito dinheiro, comprar muito brinquedo. Eu falei para ele, rapaz, não faça isso. Começa com o básico, compra uma cama elástica, uma piscina de bolinha. Eu não falei da máquina de algodão doce, né, agora eu falo a máquina de algodão doce. Por quê? Porque muitas vezes a pessoa está decidida a trabalhar com aluguel de brinquedo, só que quando ela percebe que ela não tem mais sábado e domingo e que o negócio é corrido, muitas vezes a pessoa tem a oportunidade de desistir sem investir muito dinheiro. E outra coisa bacana que a gente tem que você me deu uma ideia, você falando isso, eu me lembrei de uma coisa. Para quem está iniciando, talvez seja interessante não comprar novo. Tá entendendo? Talvez é uma oportunidade. Olha no OLX. Tem muito empresário que já está há algum tempo no mercado. E ele comprou um brinquedo novo. E ele usa o brinquedo ali, pô, né, um ano e meio, e ele vende. E ele vende com a depreciação de valor de 30%. Sim. Pô, então é o seguinte, uma cama elástica custou 1.400, isso é uma cama elástica grande, você consegue comprar por 900. Pô, já é legal. Já é bacana, né? Economia. É uma economia. E muitas vezes a cama elástica está muito nova. Então é legal você pensar nisso. Dá uma pesquisada. De repente você fala, Walter, eu não estou encontrando nada aqui próximo da minha residência, né? Porque, por exemplo, eu moro em Brasília. Em Brasília, as cidades elas são muito próximas, porque aqui não tem bairro. Tudo é cidade, você viu, né, Monteiro? Que é cidade, elas são muito próximas, isso, mas é cidade. Então aqui é fácil, geralmente eu consigo, eu pesquisando, vejo que sempre tem algum locador vendendo uma cama elástica, um brinquedo, um futebol de sabão, sim, um pula-pula, por um preço bem bacana e em bom estado. Porque uma outra coisa, não vá comprar coisa ali, a cama elástica já tá toda remendada, suada, mola enferrujada. Sabe por quê? Vou explicar, Monteiro, você sabe muito bem sobre isso. Porque não adianta você comprar um brinquedo surrado. Porque o cliente não quer brinquedo surrado. Sim. O cliente hoje está muito exigente. É isso mesmo. E você tem que imaginar o seguinte, se a pessoa já está... É o melhor pelo menor. Se a pessoa já está vendendo, por que ele está vendendo? Ele está vendendo porque ela não está alugando mais? Ou ele está vendendo porque ele comprou... Ele quer renovar. Então você tem que ficar esperto. Chega lá às vezes, estou comprando uma cama elástica por R$500. Pô, mas como que tá essa cama elástica? Então, dá uma olhada se compensa realmente comprar usado. Porque às vezes você tá dando um tiro no teu pé. Aí tu vai comprar uma cama elástica usada, ela tá toda detonada, tá toda... Que a gente tá até falando, né, cama elástica, quando tá toda ringindo. Ringindo mais do que tudo, mano. Pô, cara, é um barulho que quando a pessoa tá na festa, o menino começa a pular. Faz um barulho danado. Os convidados falam, pelo amor de Deus, pede pra criança sair em cima dessa cama elástica, que eu não tô suportando. Entendeu? Então tudo isso tem que ter muito cuidado, galerinha. Muito cuidado mesmo. Pô, é bacana. Pô, legal. Pessoal, vamos lá. Tem 30 pessoas na live, só tem 8 likes. Só tem 8 joinha. Por favor, quem não deu like, dá like aí, pô. Fala sério, né? Tá em Brasília, do lado do Walter aqui, ó. Já começou a aumentar, 9. Ah. Vamos lá. Isso aí, tá vendo? Convida os amigos, pô, aí. Show de bola. Convida os amigos, dá like aí. Exatamente. Pessoal, uma coisa
Apesar que o Walter já sabe disso, mas eu falei para ele, esse negócio de fazer ao vivo, né, principalmente isso. No YouTube, é muito bacana, porque a gente não se conecta somente com pessoas que estão próximas da gente, se conecta com pessoas do Brasil inteiro, tá? Verdade, verdade. É, vamos lá, tem 16 likes, 32 pessoas. Quem não deu aquele joinha, por favor, isso. Dá o joinha. Outra coisa que eu vou pedir para o Walter ver quem são as pessoas neste momento que estão assistindo ele. Por favor, coloquem o nome, né, ou o nome da sua empresa, ou o seu nome, o lugar, né, o município e o estado. Isso, para mim, falando aqui. Deixa eu te falar, eu estava falando isso aí com o Monteiro, e ele falando sobre isso, a importância de você colocar o nome da sua empresa. Porque esse vídeo vai ser visto por muitas pessoas, que ele vai ficar agora, isso. Ele vai ficar agora gravado aí, no YouTube. É isso mesmo. Então, daqui a 10 anos... Quando alguém olhar esse vídeo, vai ver o nome da sua empresa. Vai ver o nome da empresa. E, cara, imagina o seguinte, você fala o nome da tua empresa aí, a pessoa... E Monteiro, não é legal só falar o nome da empresa, não. O nome da empresa e o local onde é essa empresa. Pô, legal. Porque, legal. Entendeu? O cara vai pesquisar. Olha só. Vamos começar, hein? Vamos lá, tá? Começou pelo Cristiano. Cristiano Pereira Ramos, sou de Paraguaçu, sul de Minas. Isso aí, Cristiano. Tá? Bacana, vamos lá, o Cláudio Mancini, eu não vou falar que é, que ele é de Suzano, né? Isso aí, Cláudio. Opa, aí ó, legal. Pimpolho, aluguel de brinquedos, João Neiva, Espírito Santo. É isso aí, João. Ian Carlos, Pula Kids, Londrina, Paraná. Caramba. Olha, gente do Brasil inteiro. Bicho, João Ritter, ó, Júlia Brinquedos, Concórdia, Santa Catarina, tinha acertado que era... Isso aí. O Zé Roberto é aluno meu, JR Locação de Brinquedos, Interlagos. Parabéns. Vamos lá. Jorge Pires... Topedão Pires, Porto Alegre, ó. Isso aí. Maíra Cambé. Maíra, me responde, que estado que é, tá? Vamos lá. Ô, Cláudia, nem precisa, pô. Olha lá. Eu falei Suzano, Poá, pra mim, tudo colado. Vamos lá. Ó, que festa, recreação e lazer, Poá, 11 anos. Cláudio Mancini, caramba, 11 anos o Cláudio. Cara, tem muita coisa pra somar com a gente. Esse cara tem... E ele soma, pô. Ele soma. Ah, bacana, naqueles, bacana. Naqueles primeiros grupos lá, até hoje ele ajuda todo mundo. É excepcional. Bola, vamos lá. Elisângela Costa Silva, tia Eli de Versões, Guararapes, interior de São Paulo. Olha. Muito bom, hein? Jorge Pires, Belém Novo. Uhum. Glaucio Fernando Kressler, do Passatempo Locação de Brinquedo de Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Eu estive lá no Rio Grande do Sul esses dias. Ah, yeah. Foi muito legal. Falei com a Gisele e tal. Só que legal, não deu pra ir visitar ela. Boa. Eu também. Legal. Eu tive o prazer de conhecer a Gisele. Foi no mesmo dia que a gente se viu. Na feira. Agora, meu Deus, me deu um branco agora. O rapaz de Salvador? O Robson. Puta, deu um branco agora. O Robson não tá aí, não? O Robson não tá aqui, não. Deve estar dormindo. Vamos lá. Alegria de criança, Eber, de Rio Negro, Paraná, divisa com Santa Catarina. Marcelo Andrigueto, da Amanda Locação de Brinquedos, Mauá, São Paulo. Pô, legal. Marcelo Andrigueto. Gente. Jorge Pires, Topedão Pires. Jorge Pires, é Porto Alegre. Uhum. Fábio Spiazzi Festas, Sarzedo, Minas Gerais. Você não falou que é para Minas esses dias? Sim, já marca alguma coisa. A gente está indo para Minas dia 12 de setembro. Aí, ó, 12 de setembro, quem for de Minas e estiver acompanhando aqui. Se a gente tomar um café junto, marca alguma coisa. Exatamente. Maiara Lima, Paraná. Vamos lá. Minha vida de mamãe, Rose. Ah, Rose. Cláudia é um exemplo também, manja muito e humilde. Olha lá. Raquel Dias, Oba, Brinquedos, Locação. Peraí, Oba. Brinquedos de Locação, Interlagos, São Paulo. Sou sua fã, Monteiro. Raquel Dias. Raquel, um abraço. Isso aí, Raquel. Vamos lá, Interlagos, hein? Vamos lá. Vanilce Camargo, Tintim, Brinquedos, Alegria e Diversão para sua festa. Rio Brilhante, Mato Grosso, né? MS, né? Alexandre Nunes, Santos, São Paulo. Tô indo em Santos, né? O mês que vem, a gente tá dia 21. É mês que vem ou é esse mês? É esse mês, semana que vem, pô. Esse mês, semana que vem você vai semana pra lá, vem, né? Aí, passo, semana que vem. Dá um passeio. A gente vai fazer uma live lá em Santos. Em São Paulo. Em Santos eu não vou pra Santos, não. Em São Paulo. Quando eu vou pra Santos, você faz com eles. Jorge Pires, Wars do Grupo, precisamos. Olha lá, os guerreiros do grupo é Wars, né? É os guerreiros, né? Uh-huh. Star Wars, né? Guerra nas Estrelas, os guerreiros. Jorge Pires, SOS, Elisângela, KKK, vamos lá. Reginaldo Cruvinel, parabéns aos dois mitos no que fazem. Reginaldo carinho, do Cruzinho, Carapicuíba, São Paulo. Caraca, velho. Muito legal. Jorge Pires, gostaria de participar do grupo. Vamos lá. Weasley Dias Batista, boa noite. Weasley Kid Park, Brinquedos, Rondonópolis, Mato Grosso. O Weasley também é um aluno meu. Esse cara aqui... A história dele maravilhosa, regime CLT, começou com isso, saiu e hoje
Até a última vez que eu conversei com ele, que tem alguns meses, só tá com locação de brinquedo. Teve uma vez que eu fui lá em Mato Grosso tentar falar com ele, e ele falou: Monteiro, para mim não tá muito puxado, porque de onde eu desci, eu não lembro, Wesley, que aeroporto que eu pousei. Acho que foi em Campo Grande, né? Campo Grande. Sempre, eu acho que era 200 e poucos quilômetros lá de onde ele estava, cara. Longe. É longe. Mas eu queria ter conhecido ele. Vamos lá. Mas, se Deus quiser. Francélio 11 Martins. Francélio Brinquedos e Diversão, Senhor do Bonfim, Bahia. Bahia. Eu estive em Bahia. Ângelo Boer. O Ângelo, pô. O Ângelo segue você já há mil anos. Ângelo, acompanha, valeu, acompanha muito o Leonardo, também eu. Olha lá, ó. Boa noite, meus mentores. Pô, Zé Roberto, JR Games, vendas de máquinas e fliperames. Pra... Ah, agora você tá vendendo o teu jabá, né, Zé Roberto? Já falou, já. Fala sério, mano. Disque Brinquedos, Anderson, cidade Arapoti, Paraná. Jefferson Botelho, JB Brinquedos, Betim, Minas Gerais. Muito Alegria legal. De criança, por favor, contato do JR Games. Olha lá, ó, um vendendo o peixe do outro. Certo. Minha Vida de Mamãe. Júlio César Gomes, Divertidos, Aluguel de Brinquedos, Campos do Goitacazes, Rio de Janeiro. Vamos lá. Jorge Piruates, Não Tem Mais, Que Pena. Giva Brum. Deixa eu ver aqui, tá como Brum Locações. Boa noite. É isso aí. 21 minutos de vídeo. Vou encerrar, né, Walter? Vou encerrar. Pessoal. Muito obrigado por você estar acompanhando, né, essa live. Muito obrigado você, Walter, por ter me dado a oportunidade de sair para conhecer um pouco da cidade, de jantar com você. Valeu. De estar num bate-papo muito construtivo, porque... Com certeza. O que eu gosto sempre de deixar bem claro para as pessoas é assim, a gente não compartilha sempre das mesmas ideias, né? Sim. Porque tem ideias minhas que o Walter fala, Monteiro, eu sou contrário a isso. Sim, tem algumas coisas que ele comenta que eu acho que poderia ser diferente, eu enxergo de outro jeito. E o gostoso de uma relação, é isso. A gente respeitar a opinião dos outros, né? Porque a gente não pode ter aquele preconceito, mas ele faz daquele jeito, ele tá errado. Não é assim, né? Verdade. Então, isso é muito legal, até mesmo porque o Walter falou, que aqui em Brasília, os clientes, a locação de brinquedo, ela tem um caminho que os próprios clientes trilham, né? Verdade. Igual você falou, que aqui é exigência total em monitor. Isso. Lá em São Paulo, do público que eu atendo, os clientes já não querem monitor na casa deles, né? É um ou outro. Eu acho que o cliente lá se sente mais seguro sem ter o monitor, né? Também, tem isso. E aqui o cliente se sente inseguro quando tem o monitor. Sem o monitor. É interessante isso, né? Tá. É uma questão de cultura, né? Sim. De região para região. Por isso a gente tem que respeitar isso, né? Então a gente tem que... Isso... É muito interessante para você que está iniciando, e aí a gente volta, eu acho que serve como uma dica, mais uma dica. Sim. É você ver se na sua região a opção é com monitor ou sem monitor. Ou monteiro, é aquilo que eu te falei, a gente tem que se adaptar. Eu acho que era legal você ter esse serviço, dar esse serviço, essa alternativa a mais para o cliente. Sim. Olha, é o seguinte, eu tenho... brinquedos com monitor, certo. E qual é a vantagem de ter com monitor, que a gente está conversando sobre isso, não sei se você vai concordar comigo, mas entendeu? E nós temos também sem monitor, certo. Com monitor é X, sem monitor é Y, boa. Porém, entendeu? E eu acho que é um serviço a mais que você presta, dá pro, né? Porque a gente faz isso, sim, aqui em Brasília. Sim, eu sim. faço assim em Brasília. Eu quero com monitor? Tem com monitor. Eu quero ser monitor? Tem que ser monitor. Sempre com monitor. Boa, bacana. Né? Porque você atende todos. Boa. Mas é interessante na tua cidade você ver como que funciona aí. É onde você tem que pesquisar um pouco a questão, ver o teu concorrente. Primeira sim. coisa é você analisar o teu concorrente, que a gente esqueceu de falar esse detalhe. Você vai iniciar, liga para outras empresas que estão iniciando. Eu falo isso pro pessoal, eu gosto de falar isso. Liga, vê quanto que eles estão cobrando. Gente, o cara tá cobrando 100. Se você cobrar 110, tu não vai lugar. Não adianta insistir. Tem que tá na média. E eu vou falar o seguinte, outra coisa aqui, Monteiro. Eu sei que muitos, talvez, nossos amigos não vão concordar. Tem que ser mais barato. Tá entrando agora. Não esperamos. Tem que ser mais barato, cara. Não pode ser mais caro. E nem pode ser igual. Tem que ser mais barato. Tu vai crescendo, tu vai criando, tu vai dar teu estudo. Isso é uma coisa que eu não concordo, mas eu respeito. Mas é o seguinte, se você chega igual,
Agora é o seguinte, você está chegando agora. Monteiro tem 50 anos já no mercado. Ô, louco, cara. Aí, eu vou fazer 28 mês que vem. Quem ainda é que vai querer alugar comigo? Eu comecei hoje. Aí eu tô cobrando 100, ele tá cobrando 100. Ah, mas tem a experiência do atendimento, né? Você começa a ter uma coisa. Eu vou ficar, né, com o Monteiro, que o Monteiro tem... Tem mais papo, mais lábia. Tem bagagem. Tem mais lábia. Tem, já tá tudo prontinho. Tem mais brinquedo, é uma empresa conceituada. A outra não. Agora, se você faz, o cara às vezes, infelizmente, ou felizmente, você vai saber que o pessoal vai muito pelo preço. Também pelo preço. Sim. Então, uma dica. Porque eu vejo que às vezes o cara tá começando, o preço dele é mais caro que os outros. Ele já tá no mercado há 30 anos. É. E aí, 20, 10 anos, 7 anos. E o que acontece? Porque ele fala, pô, eu vou gastar uma grana. Mas no início, dando para pagar as contas, tá show. Ótimo, tá show. Show. Porque com o tempo tu vai... Né? Você vai formando uma carteira de clientes. Bom. E aí, esse cliente que alugou com você hoje, ele vai alugar com você na próxima festa. No ano que vem, no nos ano que vem. Meses. E depois, acabou, meu, ele vai alugar sempre com você. E quando você tiver credibilidade, vai ficar meu fácil. Irmão, você cobra o preço que for, ele vai pagar. Tá certo. Porque você já criou. Ele vai falar assim: eu vou ligar pro fulano. Sabe por quê? Porque, na realidade, quando ele pensar em brinquedo, ele vai pensar só na tua empresa. Sim. Eu vou ligar pro fulano, porque já tá na mente dele lá, aquela empresa. Ele não tá pensando em Beltrano, não sei. É. Aí o pessoal, mas ele tá cobrando mais caro. Mas ele é de confiança. Ele já faz comigo há um tempo, faz com ele há um tempão. Isso é... Esse é legal. Pessoal, eu vou estar encerrando porque na câmera aqui já subiu já a imagem já duas vezes que a bateria está fraca. Eu não quero encerrar sem dar tchau para vocês. Boa noite a todo mundo. Vamos lá. Olha lá, Sérgio Sazepal, Mato Grosso. Sérgio Santos. Falou, tá? Gente. Então é isso aí. Um abraço. Que o Papai do Céu continue nos abençoando. Show. Beijo no coração. Boa. E até a próxima. Valeu, Mateus. Eu sempre gostei dos seus vídeos, que seus vídeos você sempre terminava com a palavra assim, né? Falando de Deus. Valeu, bacana. Deus. Um abraço. Tchau, tchau. Aí sim, pode.